Turquia conta os votos da segunda volta das presidenciais. Primeiros resultados apontam para nova vitória de Erdogan. Kiev, alvo do maior ataque russo à capital ucraniana desde o início da guerra. Volodymyr Zelensky pede sanções contra Irão para as próximas 5 décadas. Justine Triet conquista a Palma de Ouro em Cannes com o filme Anatomia de uma Queda. Com as urnas fechadas na Turquia, o país está a poucas horas de saber quem vai assumir a presidência. Um cenário mais promissor para Recep Tayyip Erdogan. Depois de ter ficado perto da maioria absoluta na primeira volta, com 49,5% dos votos, o atual presidente partiu para estas novas eleições a liderar as sondagens. A crise económica, o impacto do terremoto, o acolhimento de refugiados ou mesmo a relação com a Rússia, temas que dominaram a campanha, parecem não ter afetado as intenções de voto. A esperança do adversário reside agora nos cerca de 8 milhões de eleitores que não compareceram nas urnas da primeira vez. À frente de uma ampla coligação partidária, Kemal Kılıçdaroğlu fez uma campanha marcada por críticas à deriva autoritária de Erdogan, prometendo uma sociedade mais democrática. Mas o atual chefe de Estado tem reunido a preferência do eleitorado nas últimas 2 décadas e espera ver renovado o mandato por mais 5 anos no poder. À luz do dia, os estragos na capital ucraniana são ainda mais evidentes. Kiev sofreu de sábado para domingo o maior ataque russo desde o início da guerra. A Ucrânia diz ter interceptado 52 dos 54 drones de que foi alvo. 2 pessoas morreram vítimas do ataque. Choco, людей. Розумієте, так? Ні, нічого нормально. Побуло скло, побуло. Ну, є добре. Там повреждення ці не поверхні. Там проломана стеля у квартирі. Добре, що всі вцеліли, бо частково були в убежищі. Em Dnipro, o número de mortos resultante do ataque a um hospital esta sexta-feira subiu de 2 para 4. Na sequência dos múltiplos bombardeamentos sofridos com drones de origem iraniana, Volodymyr Zelensky pediu ao Parlamento ucraniano para aprovar sanções contra Teherão para os próximos 50 anos. A Casa Branca e a liderança do Partido Republicano na Câmara dos Representantes anunciaram um princípio de acordo para o aumento da capacidade de endividamento dos Estados Unidos. O anúncio foi feito este sábado à noite. O presidente Joe Biden garantiu que os democratas fizeram concessões, mas manteve as prioridades da administração norte-americana. Este compromisso reduz a despesa ao mesmo tempo que protege os programas públicos essenciais. De acordo com Joe Biden, o acordo é uma boa notícia para o povo norte-americano e evita o que poderia ter sido um incumprimento catastrófico. 2 anos depois de Julia Ducournau ter ganho a Palma de Ouro com Titane, o Festival de Cinema de Cannes voltou a distinguir uma cineasta francesa com o prémio máximo a ir para as mãos de Justine Triet. Annette Meyova-Fall, ainda sem título em português, explora em 3 línguas os cantos mais obscuros da vida de um casal. Desde a origem do projeto, a língua era uma coisa muito importante e ao centro realmente do projeto. E é verdade, é muito bom de viver ensemble aussi. It's always better to work together than one person makes decisions and tells the others what to do. And that's not what she's doing. She's really discussing with everybody. We're trying to find the right thing together, and that makes it so joyful and fulfilling. I'm sorry to interrupt. I'm sorry. A longa-metragem gira à volta da queda fatal de um homem e da investigação para descobrir se o incidente foi intencional. Uma história que leva o espectador a perceber que a verdade está muitas vezes longe das aparências. But what you say is just it is just a little part of the whole situation, you know. Même si le film faisait partie des favoris, le jury a livré un palmarès culotté récompensant une jeune réalisatrice française pour un film profondément européen. Avec un discours politique très engagé, Justine Triet défend aussi l'idée d'un certain cinéma, celui des auteurs et de la différence. Au Palais des Festivals de Cannes, Frédéric Ponsard pour Euronews.